galera, beleza? Começando mais um videozão aqui no canal. Mano, eu separei acho que 6 músicas aqui pra mim tá colocando no som. Só que eu não separei tipo entre sertanejo. É uma pasta aqui que já tava separada aqui pra poder tocar no som. Então vou rolar ela hoje, galera, pra vocês verem como que vai se comportar os alto-falantes. Vou aumentar até o número 15. Como eu já disse, tá sem bateria. E se passar mais disso é foda. Também os alto-falantes tem que dar aquela maciada master. Então, galera, já quero deixar aí pra quem não é inscrito, se inscrever, deixar o like, compartilhar com geral. E pra você, ativa o sininho pra vocês irem acompanhando o projeto do som da caminhonete. Vai ficar top, creio eu que vai ficar top. E tirei os alto-falantes de 18. Tá para vender. Tá tocando normal, só um deles, cara, que eu acho que queimou como que fala? Aquela resina que tem no cone. E daí ele, na hora que dá o gravão, ele certo dá aquela raspada no imã e dá um estalo nele ali. Mas ele toca normal. Só que na hora que se o caboclo que for comprar, quiser trocar, galera, né? Ou coloca reparo de outro alto-falante ali, não sei. Vai da pessoa que comprar. Mas tá tocando normal, certinho. Então, turma, eu vou rolar o som da caminhonete aqui. Cara, ficou top. Nossa, top demais. Pensei que não ia ficar assim. E eu curti, cara. Curti pra caramba. E já vou falando, quem tá no pensamento de montar um projeto com esses alto-falantes, cara, monta, que aí não vai se arrepender. O bagulho é foda. Top. Vou virar a câmera aqui, galera, pra vocês acompanhar o som tocando, hein? Aí, ó, galera, pra quem seguidor meu aí sabe do controlinho da Saveiro, fiquei com o controlinho dela, um JFA. Tem um vídeo aí que eu perdi esse controle, cara, e achei o controle, nem imaginava que tava naquele lugar. Tá num vídeo que eu postei aí, até fiquei de cara a hora que eu encontrei o controle, pensei que eu tinha perdido. Mas voltando aqui, que fui atender um rapaz que tava vindo, né? Tá aí, quem quiser saber a história do controle, dá uma voltada aí. É um vídeo que eu tava fazendo uma playlist meu e da minha namorada junto. Aí achei o controle, agora tá na caminhonete. Galera, as músicas que eu vou colocar aqui eu vou deixar na descrição do vídeo, pra quem quiser tá baixando. Vou aumentar até o 15. Replay, né? Morrer tentando. Tem aqui na digita, deixa um castelo no banco. Geral cogita que a rima que nós recita, se até desacredita que toca nos 4 cantos. De Lamborghini, com a placa do ano. Choque em Goiás e Distrito Federal. Não sai da frente que o tempo lá tá passando. É outro patamar. Bem, turma, pra vocês terem mais uma noção, que nem eu faço também nos vídeos pra ver como que sai o som do carro tocando. Eu uso um fone de ouvido. Cara do céu, o som tá muito bom. E também eu posso aumentar até o 25. Passou disso, ele começa a clipar por falta de bateria. E resumindo, ele tá só com a bateria da caminhonete, cara. A bateria da caminhonete é de 70 amperes. Nossa, e toca demais, cara. Que alto-falante top. Vou colocar outra música aqui. Versão brasileira, Distrito 23. Aí, Ci, essa tá braba. Tá quente. Mete marcha, mete marcha. É isso, chefe. Falou, tá falado.
Vai chegar assim então. Shocker Goiás e Distrito Federal. Cheirando a tchum-tchum, eu não tô virgulado, invejoso babando ovo pra vir parar do meu lado. E o que? Puxando você de frente, nós não é de render. Mas a vida é louca no mundão, nós só tá de passagem. Lembro dos quebrados que passei pra viver essa fase. Vários vai querer colar do lado e virar teu amigo. Muitos vão falar que é de verdade pra te ver perder. Nós que sustenta sempre com o pé no chão, porque na linha nós não faz. Nós que sustenta na raça, humildade aqui não faz. Sempre com o pé no chão, porque na linha nós não faz. Eu lá com este bordado, carro novo, nós já... Próxima musiquinha. Diretamente, Estante Love Funk. E aí, DJ Xerado? Que é Mandrake na voz. Primeiramente, um salve pra minha quebrada. Já de Três Marias, só moleque louco. A Itaquera da Coab, Barro Branco. No Pacarana é o quintal dos corintianos. X no morro, Mandaíba, Caixanaba. Nesses pedaços, atividade é dobrada. Na Tiradentes, na drink, na sorte. Os molecão gostam de cuir. De Buriti, zona leste capital. É minha raiz. É minha raiz. Capão, zona sul no coração. Norte, oeste, sacanagem, Vila Ed. Essa quebrada do Kevin. Progresso, vitória, sucesso. O gueto foi o berço de onde eu vim. Por isso eu represento 100% a quebrada onde eu... Ó, galera, essa próxima música assim que é da hora escutar, cara. Deixa eu dar um grau aqui no volume. Vou gravar a última música aqui, turma. Eu vou colocar um sertanejo pra ver como que ele toca. Mas sobre Cone Seco, toca o sertanejo, sei lá. Primeiro eu vou colocar um piseiro pra ver como que ele vai tocar. Encontrei uma música ali, galera. Essa aqui é da hora. Olhe com sucesso, eu até te quero longe, mas meu corpo quer perto do seu brilho, seu fogo. Tu tem um toque que me deixa louco. O Distrito Federal. O que é que tu me tem? É porque você tá com carinha de neném. É porque você tá com carinha de neném. Que tu me tem, é porque tu será com carinha de neném. É porque tu será com carinha de neném. Eu ia sozinho, eu até te quero longe, mas meu corpo quer perto do seu brilho, seu fogo. Tu tem um toque que me deixa louco. Odeio, odeio, odeio. Eu ia sozinho, sabe por que tu me tem? Baixar aqui, né? Só da direita toral. Então, galera, o vídeo de hoje foi isso. Vim mostrar um pouco do som tocando aqui nas músicas que tava separado aqui. Cara, eu tô bastante ansioso para montar os 8. O Rafael falou que o som muda totalmente, que daí os 8 ajuda a dar um pouco de grave o som. Cara, vai ficar monstro o som dela, vai ficar da hora.
Eu não tô montando, galera, pra competir, sabe? Eu tô montando pra nós curtir de boa, chegar num lugarzinho, levantar o paredãozinho ali e já era. Ah, e pra quem não é inscrito, não esquece de se inscrever, deixa o like pra ajudar nós aí, compartilhar, beleza? Cara, eu ficava agradecido se alguém mandasse alguma coisa nos comentários, o que achou do som, se curtiu, falando pra mim, dando ideia pra me fazer alguma coisa. Fechou, galera? Queria muito que as pessoas compartilhassem comigo as coisas, beleza? Mas se também não quiser, não tem problema, galera, beleza? E é nóis, tamo junto, daquele jeito.